Olá, tudo bem? Está começando o programa Em Movimento e hoje o tema é fantástico, você não pode perder. Nós vamos falar sobre HIIT e emagrecimento. Você sabe o que é HIIT? Sabe quais são os caminhos mais atuais para chegar ao emagrecimento? Vamos tratar de tudo isso no programa, não perca! Gente, para falar sobre HIIT e emagrecimento, nada melhor do que uma referência. Professor Anderson Morales aqui com a gente vai esclarecer um pouquinho sobre o tema, falar sobre tudo que está acontecendo hoje a respeito de HIIT. Você sabe o que é HIIT? Então cola com a gente que a gente vai começar agora um super esclarecimento para você. Anderson, tudo bem? Tudo bem, Karen. Tudo bem, show de bola. Olha só, nós vamos começar sabendo o que, que significa HIIT. Gente, é uma sigla americana, mas o Andinho vai explicar melhor pra gente o que, que significa HIIT. Então, HIIT é High Interval Training, né, que é uma variação de treinamento de um programa aeróbico, tá? Então, um programa aeróbico que é uma variação de você executar o exercício com alta intensidade com os intervalos. Entendi. Então a gente usa esse termo em inglês, gente, para tratar de um assunto que nada mais é que um intervalo aeróbico de alta intensidade. Andinho, todo mundo pode fazer o HIIT? Sim, pode sim. Só que tem que estar acompanhado com um professor de educação física e antes de iniciar qualquer tipo de atividade, né, que esse aluno esteja com um teste, né, de ergospirometria. Né? Então, é avaliá-lo por um médico, cardiologista de preferência, para que esse teste possa direcionar o professor de educação física para montar um programa de treinamento voltado para o HIIT, né? Ou para um trabalho contínuo chamado de endurance ou aeróbico. Né? Entendi. Então, gente, muito importante você fazer a ergoespirometria, que é para direcionar o profissional de educação física na hora de prescrever o treinamento intervalado de alta intensidade. Todo mundo pode praticar, mas a gente tem que ter essa segurança na hora de prescrever o exercício. Agora, vamos contar um pouquinho como é que se dá o processo de emagrecimento no nosso corpo. Então, o processo de emagrecimento é um processo muito complexo, né? Primeiro passa pela alimentação e junto a isso associado o treinamento, né? Então, antigamente, na década de 70, tá, o HIIT ele foi difundido por um professor chamado Peter Coe, tá? E nesse programa ele fazia vários testes com os atletas, tá, correndo a 200 metros e dando intervalos entre esses 200 metros percorridos. Tá? Isso foi sendo difundido, né, dentro das academias no decorrer de um tempo. Então é uma variação do treinamento de endurance e o foco hoje, os estudos estão mostrando o seguinte, que há alterações no músculo. Então vamos supor, no emagrecimento a gente precisa, dentro do músculo, ter adaptações voltadas para oxidar a gordura. Uma dessas adaptações é o aumento da mitocôndria. Tá? Então o foco hoje do emagrecimento a nível celular é o aumento do número de mitocôndrias que você tem no seu músculo. É a famosa biogênese mitocondrial? Com certeza, biogênese mitocondrial. Então no processo de emagrecimento voltado para a atividade física, o indivíduo que tiver lá uma biogênese mitocondrial mais intensa, né, com maior número de mitocôndrias, vai favorecer o emagrecimento. Você viu, gente? Às vezes a gente fala um termo que para você não é muito comum de ouvir, mas a gente tem Anderson aqui, pesquisador de 3 laboratórios. Ele está dentro de pesquisa 24 horas por dia. A gente consegue um tempinho assim para ele vir aqui explicar para nós, mas nós vamos seguindo com o emagrecimento. Anderson, a prática de exercício aeróbico, né? Muita gente fala, vamos ficar uma hora por dia na esteira, que é o aeróbico contínuo. Entre o contínuo e o HIIT, o que, que você faz a diferenciação pra gente? Então, Kari, quando a gente olha pra... A gente tem que entender o seguinte, as adaptações, elas podem ser adaptações agudas e adaptações crônicas, tá? Então, nas adaptações agudas, quando a gente olha o contínuo e o HIIT, tá? Essas adaptações não têm alteração. Alterações como? De sinalizar, tá, para o gen para fazer a biogênese mitocondrial. Né? Então, se a gente olhar para frente, alguns estudos já mostram que o crônico, tá, já tem alteração. Então, se o HIIT, tá, ele é mais intenso para fazer biogênese mitocondrial, olhando o efeito o quê? Crônico e não agudo.
tá? Mas existe ainda o desfecho clínico. O que seria o desfecho clínico? O desfecho clínico é se realmente esse aluno está emagrecendo, que vai para o campo realmente do educador físico, né? Que você vai fazer a avaliação antropométrica, vai fazer a avaliação morfológica, né? Medir o percentual de gordura. E nesse desfecho clínico a gente está observando que não há alteração, tá? Não está tendo alteração de quê? Ah, o HIIT emagrece mais que o contínuo ou o contínuo emagrece mais do que o HIIT. Não, não está havendo essas alterações. Um é mais do que o outro, não. Todos os dois vão emagrecer, tanto o HIIT quanto o contínuo, que é aquela atividade de 45 minutos na esteira, né? A 10 km por hora, a 12 km por hora, a 11 km por hora, e na carga fixa, né? E, mas não está tendo essa alteração, tá? Mas o que, que acontece? É, a evidência científica que está sendo mostrada para o HIIT é o tempo eficiente, quer dizer, é o tempo eficiente para você usar, a praticar essa atividade no menor tempo possível. Então, se você tem lá 45 minutos para fazer o contínuo e se você tem 15 a 20 minutos para fazer o HIIT, então qual é o seu tempo? Qual é o melhor eficiente? É o tempo que você faz o HIIT. Então, em 20 minutos, está tendo semelhanças nessas alterações para o emagrecimento igual o contínuo. Entendi. E hoje está todo mundo correndo tanto? Todo, ninguém tem tempo para treinar, está todo mundo vindo para a academia assim, cara, hoje eu vou treinar em meia hora. Então, se você tem 15 minutos para fazer um HIIT, cientificamente as evidências já mostram que ambos vão emagrecer. E o que mais que você pode falar para a gente sobre HIIT e emagrecimento? Então, a gente tem que observar o seguinte, como é o emagrecimento é um processo complexo, né? A gente tem que entender o seguinte, que sinalizar, né, ativar genes, proteínas é uma coisa, emagrecer é outra. Então, quando a gente fala também um pouquinho da alimentação, quando você, ingestão de carboidrato, né? Então é aquela coisa, se você tem uma demanda maior, né, se você diminui bastante as moléculas que geram energia, por exemplo, o ATP, tá? Isso vai inibir a síntese de gordura. Então, às vezes o aluno ou o professor de educação física, ele olha simplesmente qual exercício que oxida mais gordura, mas ele esquece também que ao mesmo tempo está ocorrendo a síntese de gordura. Então, se você está executando uma atividade de alta intensidade, você inibe muito mais a síntese de gordura do que uma atividade contínua. Então, a gente tem que olhar para esse lado, não só oxidar gordura, mas também inibir a síntese de gordura. Gente, é um pouco complexo, sim, por isso que a gente tem um grande número de obesidade hoje, tanto no Brasil, quanto nos Estados Unidos, nos países pelo mundo inteiro, porque não é muito simples emagrecer. O nosso corpo, ele é muito complexo, mas a gente tem que usar das melhores ferramentas e do que há de melhor na ciência hoje para trazer para você a informação de forma mais correta. Show. É isso aí? Show, é isso mesmo, corretíssimo. E além do benefício do HIIT para o emagrecimento, né, o HIIT também ele traz o benefício de quê? De diminuir, tá, umas citocinas, nós chamamos de substâncias pró-inflamatórias, que são liberadas no tecido adiposo. Tá? Então a gente não olha só o aspecto da estética do emagrecimento, mas também o aspecto clínico. Né? Então o HIIT, fazer atividade física, você diminui a liberação dessas citocinas, né? Moléculas que vão induzir a inflamação nos tecidos. Gente, tem muito benefício sim, o mais importante é você sair do sedentarismo, levantar do sofá e começar uma prática de atividade física. Lembre-se sempre de procurar um profissional, de estar atento nos melhores lugares, onde você possa encontrar realmente uma orientação profissional num professor de educação física. Andinho, eu queria te agradecer muito. Obrigado a você, obrigado pela oportunidade, tá? E vamos lá, vamos praticar o HIIT e o contínuo. Tanto faz o HIIT ou o contínuo, tá bom? Então agora o convite está feito. É só você vir e caprichar que o emagrecimento vai chegar. Eu agora vou para a esteira experimentar um pouquinho do HIIT. Acompanhe comigo. Ele pode ser feito em qualquer atividade, em qualquer tipo de atividade, né? Na esteira, na bicicleta, até nos exercícios de musculação pode ser feito o HIIT.
Porque o HIIT é um programa de quê? Que é de exercício de alta intensidade com os intervalos. Esse intervalo pode ser passivo ou o intervalo pode ser ativo. Esse intervalo pode ser para membro superior ou pode ser um intervalo também executando exercício de baixa intensidade para membro inferior. Então, qualquer tipo de exercício você pode, tá, enquadrar esse HIIT para esse tipo de atividade.